E ainda tem Pega, Tite. Mostra pra gente o que é. uma calcinha. Obrigado, Yuri. Nunca quer me abraçar. Vamos ver a próxima semana. Deixa eu ver. Essa que eu vou postar, vai. Vamos lá, tem que pegar, hein, Tite. Pegar e mostrar pra câmera. O ratão. Vai, Tite, vai logo. Esse vídeo vai ficar pesado, porra. O que é, Tite? Fala pra nós. Ah, é. Obrigado. Deixa eu ver esse. O que é isso? Pô, que bom, Henrique. Que bom. Tem um gato em casa, né? Tem arroz. Vou dar pra arroz. Molho? Olha, eu aqui.